Olá, bem-vindo a mais um estudo. Meu nome é Adolfo e eu vou falar hoje sobre o Codex Alexandrinus. Mas primeiro tenho que agradecer ao irmão Rogério Mota, porque foi ele que me mandou o PDF deste livro, né? Se não fosse ele, eu não ia achar. Por quê? Este aqui, ele está em transcrito, é o Codex Alexandrinus transcrito, tá? Ele já está no grego como você acha nas Bíblias modernas, né? Nas letras, o modelo de letras já está pontuado, tudo. Por que que é importante isso aqui? Por que que para mim ele é importante? Porque o códex original, ele só tá o pó da gaita. Literalmente, só o pó da gaita. Para você ler alguma coisa ele, você tem que ir lá baixar. Você pode baixar ele em PDF mesmo. Só que para você olhar, vixe, cara, você tem que aumentar 800% alguma coisa, né? Tanto que se eu encontrar na rua o copista que fez ele, eu vou bater nele. Vou bater nele, porque a letra é horrível, cara. A letra é horrível. Tá? Então, assim, o original mesmo, que você pode conferir na internet, ele está muito destruído com o tempo. Estamos falando de um códice do século V, né? E então a leitura dele é muito ruim e tal, como é tudo junto, tá? Já esse aqui, ele está transcrito, né? Então eu tenho que agradecer ao irmão Rogério Mota, porque, rapaz, salvou minha pele, cara. E ter feito isso aqui, não ficou grande, ficou muito bom a impressão. Então, é basicamente isso. Mas qual que é a importância do Códice Alexandrino? Esse códice aqui. Qual que é a importância do Códice Alexandrino? Primeiro, ele está entre os cinco principais manuscritos, partindo do ponto de vista da reconstrução eclética, tá? Do texto mais antigo, basicamente, vamos dizer assim. Os cinco manuscritos mais antigos e mais importantes na reconstrução textual, que são sempre os mais citados, é Sinaítico, Vaticano, Alexandrino, Códice C4, que é o Efraimita, o códice D5, que é o Beza, e tem o D6 também, que é o Beza, né? Mas o D6 ele contém Atos e o D5 contém os Evangelhos. É mais ou menos isso. O que acontece? Olha que interessante. Se analisarmos, o livro diz, o Códice Sinaítico, ele tem Apocalipse. O Vaticano já não contém. E aí o outro que vai conter é o Alexandrino, e o Códice Efraimita C4, ele também contém Apocalipse, mas eu acho que só chega até o capítulo 19, alguma coisa assim. Eu tenho que conferir. Então, assim, mas o mais importante para o livro de Apocalipse é o Códice Alexandrino. Na opinião dos editores do Nestliano, do Quarta Edição Revisada, dos editores do S. Corte Endi Hort, o melhor, e para os críticos em geral, né, que seguem a linha eclética, eles usam o Códice, para o Novo Testamento, para o livro de Apocalipse, o principal Códice é esse aqui. Esse aqui é o mais usado. Então, as Bíblias que você tem hoje aí, que são baseadas no Nestliano ou na Quarta Edição Revisada, que é o mesmo texto, todas elas têm forte influência desse códice na construção das suas Bíblias. Então, estudemos, analisemos, observemos, traz algumas leituras. Então, trouxe para enriquecer vocês, para ter conhecimento, né? Porque às vezes a gente acaba não sabendo disso, os críticos textuais não falam. Então, ele é um dos melhores para a reconstrução textual do Novo Testamento, tá? Dentro da abordagem eclética. É isso. Não tem muito o que falar, né? Não se sabe muito bem de onde ele veio. Sabe-se que ele é um dos mais importantes dentro dessa linha de reconstrução, tá? Então, cara, eu tenho que agradecer de coração ao Roger Mota, que tem sido um amigo, né? Tem aí compartilhado livros, me ajudado. Graças a ele eu consegui baixar o Bible Works, me apresentou aí o Bible Works 10. Então, eu tenho muito a agradecer. Tenho que agradecer também a cada inscrito que, cara, vocês são 10. Então, fiquem com Deus. Que Deus acompanhe seus estudos. Vamos estudando, vamos acompanhando. E até o próximo vídeo. Mas lembrem-se, as Bíblias modernas, como Almeida Atualizada, Nova Versão Internacional, são todas baseadas no Nestliano, que tem o Apocalipse baseado praticamente nesse códice. Esse código. Não estou dizendo que foi sozinho, mas seguem essa leitura. Então, até o próximo vídeo. Fique com Deus e Deus abençoe seus estudos.